Muitos jogadores da minha idade, nascidos nos anos 80, jogaram títulos de plataformas como os nomes mais sonantes da altura, Super Mario e Sonic the Hedgehog. Este era o pináculo do género, porém, quando se passou para o 3D nas diferentes consolas domésticas, os jogos de plataformas sofreram para se adaptar a esta nova tecnologia. Foram poucos os jogos que conseguiram ser verdadeiramente bons. Há exemplos notáveis que apareceram na Nintendo 64, como Banjo-Kazooie, outros na primeira consola da Sony, como Ape Escape, e ainda na última consola da Sega, com Sonic Adventure. Cada um deles teve um lugar especial na memória de quem jogava nessa altura, quer o jogo fosse o pináculo do género ou fosse apenas uma desilusão para outros. Os jogos de plataformas eram a estrutura base dos videojogos e para nos entregar uma boa aventura, onde pediam ao jogador habilidade na hora de pressionar os botões no comando para ultrapassar todos os desafios entregues. Na seleção desta semana há jogos desafiantes, outros mais focados na narrativa ou na resolução de puzzles. Certamente haverá um ao vosso gosto. A Void Hope, do estúdio Elden Pixels, da Suécia, com data de lançamento não definida, previsto para PC e Switch. A Void Hope é da sueca Elden Pixels, formada por um grupo de pessoas que trabalhou em produtoras como a Imagine Form e a Zoink, que se estreou em 2016 com o notável Alwa's Awakening. O jogo de plataformas, A Void Hope, levar-vos-á numa aventura repleta de puzzles e plataformas, numa atmosfera sinistra onde um casal procura por uma cura numa cidade que entrou em colapso e onde terão de distinguir a realidade de pesadelos, pois há monstros sombrios que se escondem no escuro à espera da sua próxima vítima. A produtora promete-nos uma experiência imersiva onde iremos resolver puzzles e encontrar objetos para progredir numa narrativa com uma atmosfera recheada de mistério. Em A Void Hope, o objetivo não é atacar todos os inimigos que encontrarem, mas evitá-los e procurar por formas de não os combater enquanto exploram os diferentes cenários. O jogo ainda vai vincar esta atmosfera aterrorizante com uma banda sonora adequada para nos fazer sentir um certo incómodo por estarmos naquele mundo, mas também para a nossa curiosidade se manter nos vários momentos mais emocionantes que o jogo transmitirá. Experimentem o jogo na demonstração que foi disponibilizada na loja da Valve, apesar de não sabermos quando é que o título será lançado definitivamente no Steam e na Switch. Valeria, da Pagan Priestess, do estúdio Gauchobot, da Argentina, com data de lançamento não definida e previsto para PC. Este jogo de plataformas de ação e aventura, Valeria the Pagan Priestess, está a ser feito por 5 argentinos, este que é o seu primeiro jogo e que é claramente inspirado no clássico da Sega Mega Drive, Golden Axe. Mal vi esta obra no X, a rede social anteriormente conhecida como Twitter, fiquei imediatamente fascinado pela sua fluidez gráfica e pixel art. Para ser franco, acho que os hack and slash ainda não foram muito bem explorados, pelo menos na sua forma mais depurada, que se aproxima mais de um Golden Axe. É claro que hoje em dia podemos dizer que este género evoluiu para aquilo que conhecemos como experiências que agora tentam replicar um Hollow Knight, embora continue a achar que haja falta de algo com uma experiência mais similar ao que encontrávamos nas máquinas de arcadas, assim como nas consolas domésticas dessa altura. Dito isto, vê-se bem que Valeria, The Pagan Priestess, ainda está numa fase muito precoce do seu desenvolvimento. Atualmente, a equipa argentina está a angariar fundos através do Patreon, o que não é a plataforma mais comum para este tipo de trabalho. Mas como já o mencionei neste espaço, não é algo impossível de concretizar. Basta encontrar o método correto para esta plataforma de financiamento. O jogo em si parece estar a rumar a bom porto, pelo simples fato de introduzir mecânicas RPG e de hack and slash num jogo de plataformas que parecem ser muito interessantes. Basta ver os inúmeros vídeos que o Quinteto Argentino vai divulgando pontualmente nas suas redes sociais. Sinfonia, do estúdio Sunny Peak, de França, previsto para 2024 em PC e consolas. Eis que encontrei um jogo de plataformas no seu estado mais puro, um Precision Platformer. Não será propriamente estranho a quem esteve atento à Gamescom, mas Sinfonia encaixa que nem uma luva neste conjunto. O jogo da gaulesa Sunny Peak tem todo o aspecto de ser difícil, embora seja precisamente este aspecto mecânico que mais me atrai. Superar dificuldades dos diferentes desafios para ir do ponto A ao ponto B é tão refrescante e revigorante,
E foi precisamente o jogo plataformas que me fez estar cada vez mais atento ao mundo da produção independente, a obra de Edmund McMillan, Super Meat Boy. Aqui em Sinfonia vemos um belo mundo que terá de ser ultrapassado por Philemon, um estranho violinista conjurado por um indivíduo que quer encontrar a solução para um mundo em degradação progressiva. Este músico usa o seu violino como meio de transporte para ultrapassar um mundo que combina maquinaria e música orquestral. O próprio instrumento de Philemon poderá ser tocado para ativar várias partes mecânicas do mundo e assim atingir o seu destino. Infelizmente, este jogo com um aspecto tão bom só será disponibilizado em 2024.